A maior responsável pelo golpe é a Globo. E a maior responsável por todas as ilegalidades do aparato judicial policial é a Globo. Lógico que a Globo expressa interesses, principalmente do capital financeiro, bancário, né, dos rentistas, e quer restringir a nossa democracia a uma democracia, certo? De eleições sob controle. Você tem a compreensão, né, do papel que a Globo joga hoje no Brasil, entendeu? Não é só da informação, é de formação, né? Eu fico pensando, e se fosse fazer o mesmo critério deles, mesmo juízo de valor que eles adotam para nós, para a família Marim, que apoiou o golpe, a ditadura, a tortura, a repressão, assassinatos, desaparecimento, encobriu tudo isso, foi cúmplice da ditadura, durante toda a ditadura. Qual seria a pena para eles? Qual é a pena? Qual seria a pena?